Fala galera, seguimos aqui, presta atenção, primeiro dia, anota, porque é só o primeiro dia, BGS 2023, a feira tá top como sempre, e claro que nós vamos conversar com, tá preparada porque eu vou falar de você agora? Mano, eu tô com medo, mas pode falar, vai. Então tá bom, vamos ver se ela vai se assustar ou se ela vai ficar de boa. Uma das maiores gamers do Brasil, do mundo e, claro, em breve de Marte, graças a Elon Musk, porque eu tenho certeza que a Fluxo também vai estar no planeta vermelho e a Raja vai rajar muito em cima desse ZT, não vai não, gatona? Vou, rapaziada. Não, vocês viram que aqui já começou num nível muito alto, tô até com medo das próximas perguntas. É porque você representa um nível muito alto, né, gata? Até porque todo santo dia eu assisto suas lives. Aparece lá, Raja está ao vivo, opa, partiu o YouTube. Partiu o YouTube. Então você veio morrendo muito, né? Vixe. Nas lives ali, jogando um diáriozinho. Tá ligado, né, tropa? Quem assiste a live, quem acompanha, sabe como que é. Mas faz parte. O pior são as perguntas, que tem uns caras que fazem umas perguntinhas. Ela que fala, mano, qual que é a necessidade que esses caras têm de fazer essas coisinhas, né, velho? A gente não absorve, né? A gente tem que absorver o que é bom. Vamos absorver o que é bom, as críticas construtivas pra gente conseguir melhorar. No geral, assim, eu não ligo muito mais, não. Antigamente eu ligava. Hoje em dia... Não me incomoda tanto. Que não comece a incomodar nada, nem tanto, que pare de incomodar de verdade, né? Porque o seu nível, gata, é outro. Eu acho que os caras fazem isso aí, porque você é tão boa, que os caras ficam bravos. Fala, mano, não é possível, é por isso aí, não tem capacidade de crescer, aí faz esse negócio aí. Mas faz parte da vida, né? Gatona, mais uma BGS, você, como sempre, sendo mais tietada do que o Neymar em jogo da seleção brasileira. Como é que tá sendo pra você participar mais uma vez dessa feira? Então, eu estou simplesmente apaixonada pelo stand do Fluxo, porque ele é lindo, gente. Se você vai vir na BGS nos próximos dias, não deixe de passar aqui o stand do Fluxo com a LG. E não sei se você viu, mas tem uma foto minha lá na loja, gigantesca. E assim, quando eu vi, me deu vontade de chorar, gente, porque... Mano, primeiro que eu nunca ia imaginar que eu ia estar num evento desse. Segundo que eu nunca ia imaginar que eu ia estar numa foto gigantesca junto do Nobru de Serol. Então, tipo, pra mim, tudo bem que eu tava na do ano passado, mas essa tá sendo, assim, muito, muito, muito especial. Não sei. Eu tô com uma energia... Assim, tô sentindo uma energia muito boa e eu acho que os próximos dias vão ser maravilhosos, como hoje tá sendo. Raja, eu acho que... Eu me atrevo a dizer que o fato de você ter uma foto gigantesca hoje aqui no stand da Fluxo representa... Tudo que você, o tamanho que você ficou, gata. Porque você tá gigante, você tá. Eu tô mentindo, Leozinho, eu tô mentindo? O Leozinho tá assistindo a entrevista aqui, acabou de confirmar aqui, não, que eu não tô mentindo, fala a verdade. Entendeu? Suas lives bomba pra caramba, então, ou seja, você não é qualquer pessoa. Você tá gigante mesmo, não é só a sua foto que tá gigante. É a Raja que tá gigante, entendeu? É outro nível. Amei, rapaziada. Mas tá ligado, né? A gente se esforça muito todos os dias. Live ali. Quer dizer, todos os dias, assim, não todos os dias, vai, mas assim, umas 5 vezes na semana, que tem que ter aquela folguinha também, pra tirar uma resenha, eu e meu mano Nobru, né? Mas, assim, eu fico muito, muito grata aí pelas suas palavras, porque, tipo, toca muito meu coração, assim, pô, porque eu nunca, mano, em hipótese nenhuma eu ia imaginar que isso ia acontecer comigo, sabe? Tipo, eu vim muito do interior, não tinha muita oportunidade, assim... É, nunca tive acesso a um evento tão grande como esse. Hoje em dia eu tô aqui, tipo, gente, num stand assim, uma foto minha gigante, sabe? Então é muito gratificante. Raja, com toda certeza, até mesmo, talvez uma possível parceria aí com a Fluxo, mas eu tenho certeza que um dia você terá o seu próprio stand na BGS. Um dia eu tenho certeza que você vai. Eu tenho certeza que você vai. Que a Raja vai virar uma marca gigantesca. Entendeu? Eu tenho certeza. Vai fazer muita live, vai aparecer muito patrocinador, muito parceiro, para que isso aconteça, porque você é gigante. Mas eu não vou cansar de repetir o quanto você é gigante, Raja. Eu acho que você não tem essa magnitude ainda, né? De realmente do que você está significando pro universo do games. Você tem noção do tanto de mulher que você está inspirando, influenciando, fazendo as suas lives, gata? Espero que esteja influenciando bem. Assim, a gameplay é meio escassa, né? É meio escassa ali. Mas aí, pra isso, nesse quesito de gameplay, eu deixo ali pra Deusa, pra Lara, conhece? Sim. Elas são embaçadas, rapaziada, tem que concordar. Mas assim, espero que eu esteja representando bem, no geral. Não, e com toda certeza você tá representando muito bem. Gatona, antes da gente finalizar, alguma novidade
chegando pra galera aí, o que que Raja tá aprontando ainda nesse finalzinho de 2023 e quase comecinho de 24? Mano, assim, Raja, eu não posso dar muitos spoilers, mas um spoiler muito legal é que lá na lojinha já tem os novos uniformes. E a coleção nova de roupas do Fluxo. Então você pode dar uma passada lá e dar uma conferida, porque ela tá muito linda. E eu achei ela simplesmente perfeita. De todas as camisetas que a gente já teve, essa é a minha favorita. Ô, galera do Fluxo, eu queria lançar uma dica aqui pra vocês. Por favor, escutem o meu pedido. Eu tenho certeza que outras pessoas vão comentar. Eu também quero. Faça uma camiseta com a foto da Raja, por favor. Você vai comprar? Com toda certeza, eu compro 10. Não, eu vou dar essa dica pra eles, então. Papo reto. Eu faço questão de comprar as 10 primeiras. As 10 primeiras eu compro. Fechou? Não, você é fã mesmo, mano. Você é fã mesmo. Entendeu? Valeu. É isso que tem que acontecer. Então vamos todo mundo fazer apelo pra galera do Fluxo lançar a camiseta da Raja. Pra estourar de vez. Gatona, agora é o seguinte. Antes da gente finalizar essa entrevista, você dá muitas kills e muita gente. O papai é desprovido de habilidade no Free Fire. Tô tentando, tô me arriscando no Valorant. Me arriscando. Eu tentei, mas não foi. Então, né? Enfim. Mas é claro que um dia eu quero ter a honra de poder jogar um X1 contra você no FF. Só que antes de você acabar com a minha raça no Free Fire, eu queria fazer um desafio contigo. Mano. O papai aqui criou uma dancinha pro TikTok. Eu tenho 18 anos no mundo do funk. E aí eu criei uma dancinha. E eu queria saber se a gigantesca Raja aceitaria fazer a minha dancinha. Gigantesca de 1,58. Mas é claro que eu faço, né? Que amanhã é TikToker profissional, então bater no peito e aceitar. E como que fala? E agarrar a oportunidade agora. Vamos lá. Entendeu? Porque a Raja... Me ensina a coreografia. A Raja é que nem eu, é da defesa. Porque quem perde oportunidade é o atacante na cara do gol, entendeu? Nós não deixamos passar nada. Então, Raja, eu vou ensinar a dancinha. Ela é muito fácil. Ela é assim, ó. Tu joga a mão pro alto e cruza no ombrinho. Tá. Bate na frente e atrás e joga a raba gostosinho. Tá. É... Pegou? Vai, ó. A primeira parte. Ó, tu joga a mão pro alto. Ó, tu joga a mão pro alto. Isso. E cruza no ombrinho. Bate na frente e atrás e joga a raba gostosinho. O ensaio mais uma vez ou quer ir direto? Mais uma vez, vamos lá, vai, ó. Tu joga a mão pro alto e cruza no ombrinho, vai. Vamos junto, ó. Vem, pra esquerda. Tu joga a mão pro alto e cruza no ombrinho. Bate na frente e atrás e joga a raba gostosinho. Aí, pera. Pegou? Bora. Pra valer agora? Vai. Agora é pra valer. Raja na dança do TikTok. Preparada? Então vamos lá que é assim, ó. Tu joga a mão pro alto e cruza no ombrinho. Bate na frente e atrás e joga a raba gostosinho. Aí, ó. Peguei mais ou menos, vai. Mais ou menos, mas ficou bom, gente. Por favor, ótimo. Por favor. Eu sou principiante ainda. O importante é que você dançou, gata. O importante é que você é maravilhosa. Você é gigantesca, Raja. Minha linda, mais uma vez, que honra te reencontrar. Parabéns por todo o trabalho, pelo sucesso. Que Deus continue te abençoando grandemente. E o que precisar, as portas do canal estão mais do que abertas, viu? Obrigada, queria agradecer aí. E é isso, né? Vamos se ver ainda em mais muitos dias aqui da BGS. Deixa o like aí no vídeo, se inscreve no canal também. Tô fazendo certo? Com toda certeza, gata. E é isso, rapaziada. Segue Fluxo. Outra coisa, aqui embaixo na descrição vai estar o link do canal do Fluxo e vai estar o link do canal da Raja também, para você se inscrever, curtir, comentar muito. E daqui a pouco a gente volta com mais entrevistas. Valeu!